CEP. Hoje o tio Marcelo vai ensinar uma atividade, tá? Seria um lançador de foguete. Bom, então vocês vão precisar do seguinte material. O tio Marcelo serrou um cano, mas pode ser aqueles tubos, né, de papel alumínio, de plástico filme, bom? É, aí vocês vão precisar de uma caixa de sapato, copo descartável, uma fita da crepe, fita durex, elástico, tá? Pode ser também aquele elástico de roupa, tá? E uma tesoura. Sempre quando for trabalhar com a tesoura, pede ajuda ao responsável, tá bom? Então vocês vão fazer na caixa de sapato um furo da largura, ó, do cano, a largura do tubo, tá bom? Um em cima e o outro na parte de trás, mais embaixo. Ok? Aí eu vou encaixar o tubo aqui, ó, de modo que ele saia do outro lado. Ela vai ficar como se fosse um canhão, ó. Bom, aqui é o meu canhão. Aí eu vou pegar o copinho descartável. O tio Marcelo coloca dois, porque ele é muito mole. Então, para ficar mais firme, eu coloco dois. Pede ajuda ao seu responsável. Você vai fazer um furinho de um lado e do outro lado, tá? Bem na direção. Não esqueça de pedir ajuda. Vai pegar o elástico, vai encaixar aqui no furinho. Eu já vou dar um nó desse lado. Vou puxar, vou passar para o outro lado. Abriu. Vou dar um nó. Bom, vou pegar a fita e vou enrolar aqui, ó, para ajudar a prender o elástico e ficar mais firme, né, o copinho. Bom, depois que você fizer isso, vai ficar assim, ó, tá? Ó, tá preso. E aí a brincadeira, você pode, né, colocar um balde, alguma coisa ali na frente. E você vai encaixar aqui, ó, e vai empurrar o copinho até chegar lá no final. Depois solta, ó. Tá bom? Agora aqui com o outro, esse aqui. Tá? Então, esse é o nosso lança-foguete, tá? Não esqueçam, gravem o vídeo e mandem para o tio Marcelo. Bom, um beijão, fique com Deus.